Chegamos na Avenida Leste de Itaipu. Agora nós vamos assistir um vídeo aqui no auditório e começar a visita panorâmica. Bom. Chegamos no mirante aqui das usinas, vamos trocar de ônibus, mas primeiro vamos admirar um pouco a vista. Muito grande, né, Lu? Uhum. O que você achou? Legal. Legal? Ele é muito grande? Uhum. Que tamanho que ele é? Aquele tamanho? Então tá bom. Eles precisaram secar tudo aquele meio do rio, né? E a água passou só aqui por esse lado. Isso aqui eram tudo rochas maciças, foi tudo escavado. Demorou 3 anos para ser escavado esse canal. Ele tem 2 km de extensão, 150 metros de largura e 90 metros de profundidade.